linda. A conversa do dia. Tira uma velha. Não sei da onde. Quero pegar a liga. Que veio o quê, meu irmão? Vem pra liga, porra. Vem pra liga. Que devia pegar. Mas eu peguei a minha irmã, quer, Márcio? Quero? Não, depois, não, depois. Não, amistoso sim, um duelo, pode não é? Não. Mas se tiver uma liga cair, pegou. Não, ligo não, vai ter que dar o segundo. Não, eu sou perto. Dar o segundo aí, né? Ah, foi lá de Baldão, viu, pai? X1 raiz, Viribal não se garante. Mas você garante seu filho, Não, no X1 raiz